Mielit, mä vei. Mä oon joo, kuule, mä vei, mä näin, sopaa paljon. Mielit, mä vei. Lipäli. Häli, lipä vei, jää, sulle lipä vei. Lipä vei. Häli, oman. Häli. Mas vou ver a mão, mas vou ir sacanear para o Tony. Mas vou ir a pá, puti, a pá, mas vou ver a mão. Ali, agora me vi a mão. Só se é bom você beber não, né? Já se soube, meu bebê. Oi, já se soube, meu bebê. Ah, meu bebê, vem. Ele vai pas manger, ele vai être plein.